todos! Sejam bem-vindos! Hoje trazemos uma novidade, um bolo de maçã com canela. Eu sou o Marco Silva. Tu és a? Beatriz. E tu és o? Marco Silva. E vamos dar um grande beijo lá para os nossos inscritos. Agora vamos dar um beijo ao bolo. Um beijo ao bolo. Tá bom, um beijo ao bolo, vá, um beijinho ao bolo. E agora um fantástico bolo de maçã. E agora vamos comer. Vamos comer. Vamos comer? Tá bom. Ok. Então primeiro temos que pôr a cozinha, mulher. Já tá pronto. Ó, cheira. Cheira bem. Cheira bem? É. É mais a língua. Ai, sou a Andréca. E não pus. Então é isso. Se quiserem saber como é que se faz este vídeo, é só seguirem passo a passo. Então, beijinhos e abraços e até o nosso próximo vídeo. Na nossa receitinha de hoje nós vamos utilizar 200 gramas de maçãs cortadas em cubos, 20 gramas de nozes pecã picadas, 200 gramas de açúcar branco, 250 gramas de farinha sem fermento, 6 ovos inteiros, 100 gramas de manteiga à temperatura ambiente, 1 colher de sobremesa de fermento em pó, meia colher de sobremesa de canela em pó, 1 batedeira coloque a manteiga. E o açúcar, misture, depois da nossa manteiga e o nosso açúcar bem misturados, nós vamos então juntar os ovos um em um sem parar de bater. Depois de bem mexido, nós vamos colocar a canela e a farinha. Vamos misturar mais um pouco.
Vamos juntar as nozes picadas. Vamos misturar mais um pouco. Fim, vamos juntar o fermento em pó. Retirar. Vamos misturar aqui mais um pouco para que fique tudo bem envolvido o nosso fermento. Vamos colocar tudo numa forma untada com manteiga e farinha. Vamos colocar então a nossa maçã cortada em fatias. Vamos dispor no nosso bolo. Vamos levar ao forno durante 40 minutos, a 180 graus pré-aquecido. Levamos então o nosso bolo a assar ao forno durante 40 minutos com o forno pré-aquecido a 180 graus. Tirar o nosso bolinho, nosso bolo já deu tempo. Oh. Cheira tão bem, canela, a maçã, delicioso. Este nosso bolinho ficou mesmo muito bonito. Olha só, temos aqui o nosso bolo está prontinho. Vamos verificar aqui com o palito, saiu limpinho. E agora vamos deixar arrefecer e em seguida vamos desenformar. Nossa, ele deu um cheirinho
A canela e a maçã, delicioso.